Então, gente, eu vou gravar agora um tour pela casa da minha sogra na praia. E esse é o quarto que a gente está ficando, que é o quarto da minha sogra, né? E ela não está aqui conosco, então ela nos cedeu o quarto dela. Olha só que linda essas mantinhas, gente. Ai, eu me apaixonei. Olha só que coisa mais linda essas rosas. E tem essa outra aqui também que é rosinha, ó. Que a gente de noite, se ficar frio, a gente também coloca, né, na cama. E tem essa cortina aqui no quarto, ó. E tem esse ventilador de teto que, se é calor, a gente liga ele. E tem esse guarda-roupa aqui também, ó. Um quarto muito confortável. Tem esse espelho. Aqui tem uma prateleirinha para a gente colocar as coisas. É muito gostoso esse quarto. A casa é muito linda. Tem essa TV aqui também, se a gente quer assistir. Aqui no quarto. Então, gente, essa aqui é a cozinha da casa de praia da minha sogra. Essa aqui é a mesa de jantar. Depois, vindo para cá, tem a pia, os armários, micro-ondas. Aqui ficam alguns potes, bacia. Aqui tem as coisinhas que eu comprei para nós, que nós estamos aqui, né? Vamos ficar uns 10 dias. Aí eu comprei umas coisinhas, fruteira. Aqui tem esse conjuntinho, ó, de colheres, escumadeiras, concha. Aqui é o cooktop. O forno elétrico fica aqui. A geladeira. Aqui tem essa porta, ó, bonita, que é a porta de entrada. A mesa de jantar. E virando para cá, então tem a sala de estar. Ali tá o maridão. Desfocou. Aqui tá o maridão. Com quem mais? Com a Liliquinha, fofa. Diz oi, pessoal. Diz, olha o que que eu ganhei da minha mamãe. Ganhei um bichinho. Ganhei um bichinho. Aqui é a sala de estar, que fica conjugada com a sala de jantar. E a cozinha, ó. E ali tá a televisão. Aqui tem esse ventilador de teto. E aqui na cozinha tem essa luminária. Tem aquele relógio de parede, que agora são 10 horas da noite. E eu estou gravando aqui o tour. Então, esta é a cozinha da casa de praia da sogra. Virando para cá, sala de estar. Ó. E aqui então é o banheiro. Tem esse espelho, que ele é de canto, ó. Tem esse canto aqui, ó. Pois vem pra cá. Eu acho bem bonito esse espelho. Tem esse balcão. O vaso. A Lilica, curiosa. Ali então tem o box. Um chuveiro muito gostoso.
Muito bom banheiro também. E aqui, gente, tem mais um quarto, ó, que no momento não tem ninguém, né? Está só nós aqui na casa. E aqui a minha sogra tem o tanquinho, ó. Tanquinho. Ali tem a máquina, que quando ela vem para cá, né, ficar bastante tempo, daí ela coloca lá fora, né, na área de serviço. Só que como lá a área é aberta, daí quando ela não tá na casa, ela coloca aqui dentro, né, pra ficar bem guardado, né? Aqui tem mais um espelho. Então, na casa tem três quartos. Aqui tem essa caminha, ó. E aqui embaixo tem mais uma pra puxar, ó. Bem legal. Aqui dá pra dormir mais duas pessoas. Comida da Lilica aqui, ó. Aqui, então, é o quarto da minha cunhada. Ela não tá aqui. Vai chegar há alguns dias. Ela vai vir pra cá também. Então, aqui é o quarto dela. Ali tem um espelhinho. Aqui tem esse ventilador de teto. E aqui tem mais um guarda-roupa, ó. Um guarda-roupa bem bom. Então, esse aqui é o quarto da minha cunhada.